Eu quero falar um pouquinho do acordeão, porque na verdade o acordeão para mim é um instrumento assim, ele é bem, ele é complicado assim, cara, da gente tocar, porque é tipo coordenação esquerda e direita. É tanto que quem toca geralmente os tecladistas, assim, é poucos que toca acordeão. Às vezes o cara domina os teclados aqui, o tecladista aqui na sanfona vai embora, mas o baixo já fica por causa da coordenação, porque é muito diferente, Tem que entendeu? coordenar ali. É, coordenar e achar aqui, né, os botões que nem fala aqui, que são linguagem diferente, é muito pertinho e você Essa tem aí que ir de são longa distância, cara. quantos baixos que é essa aí, Bruno? 120. Essa é Então, completa. ela é completa. Se você tá aqui, ó, um exemplo, né? Feira de Mangaio. Então é o seguinte, eu tenho que achar o acorde de teclados aqui e fazer o swing no E baixo. ainda E ainda o abrir o ar que fole entra. e coordenar, entendeu? Então, se você está aqui, por exemplo, um exemplo, né? Ó, o swing do baixo. Dois, três, ó. De longa distância. Olha aí. Ó. Agora teclados. Contraponto, né? Ó, tá vendo? Bom, e nesses outros aqui tu muda o timbre. Esse aqui é pra mudar o Como é que timbre, né? chama Que é isso aí, quando Maurão? resiste, não é que a gente fala. Registro, né? É agudos, né? São vários estilos. Se você vai fazer, digamos, Dominguinhos, é um timbre que você usa muito. Esse é o timbre aqui, ó. Esse aí. Mais agudo. Isso. Ó. Mais ou menos Quer por aí. aprender, Paulão, tocar sanfona? Eu não sei. É difícil, hein? Hein, Mauro? E a sanfona, ela é muito conhecida aí pelos ritmos nordestinos, né? Isso. Porque o ritmo nordestino fala, às vezes você fala forró, mas são vários ritmos, né? É bom que tu explica aí que tem o baião, tem o trote. Como é que é os ritmos aí? Não, é. Explica Então, elas tocando aí pra gente entender. Se você Baião. for fazer. Ó, o baião, por exemplo, fazer, ó, um exemplo. Mulher, macho, sim, senhor. Já o forró, por exemplo, o forró mais rápido, você faz. E aí tem um shot que é mais. Aí vem o estilo do shot, né? Por exemplo, o shot já é outra O levada, shot né? é. É, Tem tipo, um ó, mestre, que é o Flávio José, né? Flávio José, por exemplo, tem vários, né? Vai lá. Tem Flávio José também. Entendeu? Já é Toca outra, frevo já... também aí? Frevo, por exemplo, se você Vai lá. puder. Esses são os ritmos tradicionais nordestinos. Nordestino, Mas entendeu? sanfona não se resume só a isso aí, não, né, mano? Dá pra fazer. Eu sei Outras que você coisas. toca até blues na sanfona aí, até rock. Eu vou fazer um tema no acordeão aqui também, dos anos 60, que geralmente a gente nos bailes faz a abertura. Ela é feita com os teclados, mas eu vou tentar buscar no acordeão, que é mais ou menos assim. Bom demais. Bom
mostra a ecleticidade da sanfona. Agora o desafio, o tango. Como é que é o tango aí? Cara, o tango, cara. Por exemplo. E por aí vai. Não, Mauro. O cara domina, domina. E aí são vários estilos no acordeon, né? Porque, né? E meu pai fazia umas coisas. Assim, eu vou tocar assim, o que a gente fazia no sertão. Faz aí. Mais ou menos o que meu pai fazia na época, né? Meu pai tocava muito solo, assim, tipo... Eu posso mostrar? Porque tinha muito instrumental, né? Que naquela época a gente quase não cantava. Era mais no solo mesmo, era repertório. Então, uma das coisas que ele gostava muito é esse shotzinho tipo... Aproveitando esse momento didático aí, vamos comprar uma criança aí de 14, 15 anos, comprar um acordeon. Isso. Como é que é o aprendizado aí? Com quanto tempo, mais ou menos, dá para desenvolver aí, mais ou menos? Aí? Depende, isso. Não, mas tem umas... Hoje em dia as crianças são muito inteligentes. Tecnológica, ela já nasce já. Mas, por exemplo, meus netos, né? Por exemplo. Meu netinho, ele tem, né, 5 anos. Ele já toca, Ele pega o instrumento aqui dele, aqui, a escaleta, né? Já toca já as coisas, né? Tem meu neto de 14 anos, 15 anos, que toca uma flauta transversa. Então, assim, as crianças são muito inteligentes, né? Lá na escola, por exemplo, eu tenho um garoto lá, ele tem 12 anos de idade. Ele já está tocando umas coisas, assim, já bem legal mesmo, entendeu? Só que são um estilo diferente. Tipo, mas a onda dele é mais no sertanejo, né? Digamos assim, essa coisa esse de... Esse moderno, né? Esse moderno, sertanejo. Então, mas só que vai, o cara vai muito. Tipo, ele já faz aqui na sanfona, tipo... Ele já faz... Entendeu? Essas coisas assim, ele já toca já legal. Aquela, 11 anos, 12 anos, já tá mandando sanfoninha, o pé de bode, né? Isso. Diferente, mano, é muito diferente. Agora essa... Aquela é botão também aqui, né? Aquela é botão. Aquela é oito baixo, né? Oito baixo aqui. Que o borguedinho né? Justamente. Aquela lá é mais complicado porque ela é tipo assim, ela abrindo, ela é um tom e fechando é outra, né? É outra forma de tocar. Então você tem que fazer aquela coordenação ali. Então, fechando, então, é completamente diferente, assim. É muito...